Fala rapaziada e meninada, eu sou o Maravilha e tá começando mais um videozão aqui no canal. Rapaziada, hoje o vídeo é com o meu irmão MCBP da VS, rapaziada. Eu tô aqui em Colombo e logo mais 2h30 tem o show do Brabo aqui na Patron Lounge Bar. Então, rapaziada, se você que não for inscrito, se inscreve aqui embaixo, deixa o seu like e não esquece de ativar o sininho de notificação pra vocês não perderem nenhum vídeo, rapaziada. É isso aí, vambora e vamos comigo, que hoje o baile pega fogo, filho. Eu só evoluo, deixo eles descontentes. Vou na cabeça e dentes entrelaçados. Da vida não vai pra onde? Nunca que eu tô aqui irritado. Mas o motivo pra mim é de estar baixado. Hoje falar que eu canto e vivo do funk. O cheiro do canto. Tudo é motivo pra eles andar levante. Vem na Tire seu tempo, vai no que
Quase que eu caí no golpe da sacanagem. Tento me iludir, sua vida fude.
sabia que ela é pimba lá do Brasil. Mas tá bom, não me esquece a BN, nem me acha aqui. Eu sou tubarão, hoje eu acho que eu vou machar essas amigas. Eu não vou me apegar, vou me procurar só no Alasca. Vou viver pra tudo que fez, eu vou comer suas amigas. Porque cê sabe mais, eu não vou me apegar, vou me procurar só no Alasca. Que sempre deu golpe, tomou soco. Mulher quietinha, bem de monte. E você tá ficando louco. Logo você, tubarão. Tá me pulando com as casinhas. Na fuga da bebê, na mão o oitão. Todo só vai ter o papo. Puta brisa, o meu copo. Da meia fonte da linha. Tô se aproximando do golpe. Ela taca na cara de barilho. Para só serve pra deixar tudo. Puxa cabelo no corte. Saca a calcinha do outro. DJW fez evento, eu sou do drag, xilinga, eu sou do paredão. Pena bebê dominando, bebê balançando, eu fiz e pego tudo de bom. Dança pra mim, tô olhando pro cê, hoje eu produzo o seu gingado. A puta ainda soco no popó, geral, geral, geral. O seu rebolar vai dar o ritão. Rola com pancadão, pastor, toda jogada. Virou pior na noite, nós não conta com a sorte, sempre contou com Deus. Boa noite, doutor, passagem não postou. Nossa evolução sempre vai te incomodar. Tá com a habilitação, documento que tô em Book Black, tá rolando, acabei de comprar. Faz sua cota lá na leste, o baile pega fogo. Tá tudo em fuga, tô atrasado, meu bebê tá lá. E meu tempo passou, salvando a mina de fogo. Libera nós, doutor, senão não vou alcançar. Então vai que vai, vai, vai. Olha o moleque, o robô de foguetão pra cima. Bigode de bota de quadro. Pensou que a moto é bode pelo ronco do motor.
Olha essa fase assassina. Eu tô mostrando no foguetão e na minha mina. É, e no estágio tava demais. A gente fez de fase e eu sou vestido que o povo faz. Porque devia ser um fato contraditório. Flertou, constituiu e família se jogou na estrada. O tempo passa, vai ela guardava na janela. Mesmo sem merecer o amor, cultivava esperança. Que importância em tirasse eles da favela. De pouco em pouco chegou e a mente da criança. Aos 15 anos, primeiro terrível. Aos 16, só carga roubada. Aos 17 tinha se tornado um mito, apelidado Robin Hood da quebrada. O crime virou profissão, a precisão se fez lança. Pediu perdão pra sua mãe, mesmo sem ela perdoar. Matou no pinto a resposta de ser um homem lá. Todos trocando e prometeram fome não passar. Aos 15 anos, aos 16, 17 dias, quando eu fico a pena em do jeito certo. Eu posso tocar a música de um amigo meu aqui, rapidinho? Baixa. Não deixou pra amanhã, porque amanhã pode ser tarde.
fita. Se mencionar a medida, ela complica. Os era sonhador, os desbujos só conquista. Tipo feito no penhar, tava grande estranho. Pra ela assistir, tipo um cinco azul de vale. Os até perguntam por que tanto desperdício. Eu quero saber, é o que dá sentido nisso. Numa caixa de surpresa, e o mundo faz que diz. Uma lua nós pode trás, mas não bate uma qualquer. É isso, é pra Catarina, paraíso de mulher. E o AP, trabalhando a minha joia. O cavalinho dela, casa para nós. Entre outro asfalto, tinha cavalo de Troia. Não mais levando a sério, pois hoje não é mais questão. Dinheiro já foi. Uma mega exclusiva, a rotina é classe A. Simplesmente os quatro é minha capital, veio parar. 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 Muita palma pro Kevin, aê, puta! Família, eu espero que todos vocês se encontrem na pura santa paz, nosso saudoso e glorioso Deus, valeu? Quem gostou faz muito! Beijo na